Começou o draft, minha família. First pick vai de novo a Golden Guardians. Escolhe Redside mesmo depois de perder. Não quis Blueside. Interessante a gente olhar isso, porque... Lembrando, rapaziada, o Brasil, nesse cenário que a gente tá falando, de ganhar do Japão e tentar passar de fase, a gente vai enfrentar essa Golden Guardians aqui. E os caras contra a Bilibili preferiu o Redside, tá ligado? Que estranho. É pra ter o last pick, pô, melhor. A mensagem é melhor quando você é um time pior, Baiano. Se a Loud passa de fase, vai estar todo mundo próximo screen do Ilha das Lendas sem cabelo, tá ligado? Vai, porra, vai. Velho. Vai. Não, amanhã a gente vai. Amanhã é o dia de começarem as promessas. Cada um vai fazer a sua. Não sei o que que é. A minha já tá feita. Eu já fiz a minha. O Bruce já fez. Mylon e Eza, pensem aí o que que dá pra fazer. Que o Eza não pode ser tirar a barba, né? O Mylon pode ser. O Mylon pode tirar a barba, já vale alguma coisa. O Eza não vale nada. Eu vou descolorir a barba e vou fazer barba verde. Pronto. Aí, legal. Meu Deus, coisa horrível. Coisa horrível. Mas dura 3 dias, Mylon. 3 dias, pô. Barba cresce depois igual nada, pô. Mas aí pensa só, você vai estar com o cabelo verde, eu vou estar com a barba verde, o Bruce vai estar todo escaralhado e o Ezinha, vamos ter que fazer alguma coisa aí, Ezinha. Tem que fazer alguma coisa. Vai. Pintar a sobrancelha do Ezinha de verde, o que mais? Só pra começar. As duas sobrancelhas, Ezinha, as duas sobrancelhas de verde é equivalente, pô. Mano, eu prefiro pintar o cabelo que a sobrancelha, mano. Ah, então vambora. O pior que o Ezinha tem todo um amor com a sobrancelha dele, viu, rapaziada? Ele eu tem, faço, ele tem eu um faço kit há 15 de, dias na pinça, pô. É, ele tem kit de pinças profissionais pra cada área da sobrancelha. Ele é apaixonado pela sobrancelha, velho. Você prefere raspar o cabelo do que a sobrancelha, Ezinha? Não, raspar não, pintar. Pintar, é. Não, mas qualquer coisa é melhor do que raspar a sobrancelha. O Bruce vai ficar muito esquisito, velho. Mas cresce tá, rápido não, também, cresce aqui, rápido. Aqui é pelo Brasil. Tem gente não, que raspa no vestibular e, tipo, duas semanas já tá crescendo de tudo de novo. Não, é que meu cabelo cresce muito rápido, pô. Eu tô safe com isso, tá ligado? Eu tô começando a ficar calvo. Se eu pintar o cabelo e o meu cabelo estragar, ele não vai crescer mais, será? Vai... Não tem a ver com isso. Não tem a ver a pintura com o cabelo crescer ou não, tá ligado? Ah. Ele só fica mais ressecado. Ele não fica fraco, quando você pinta, descolore ele? Não, mas o bagulho de ficar calvo não, Bruce, não é do cabelo em si, é do bulbo, tá ligado? É lá na raiz. Ou, inclusive, esse caçante ele pode ser mid? O Gori joga? Joga. Joga, ele jogou. Calma aí que eu tô resolvendo um B.O. aqui, rapaz. Tec, resolvendo um B.O. O B.O. é marcando com o cabeleireiro. Gente. É, o B.O. é demitindo o Minerva. Tem um combo fofo, família. E também tem um Yasuo, filho. Combo fofo. Mano, esse time é o time do Cebolão. E essa comp pro Cebolão levava o título, tá? Olha que comp boa. Mano! Agora a pergunta que não quer calar. Esse aço aí é do Cortesia ou é o aço do Dinquedo? É do Dinquedo. Ah, é do Dinquedo. Tá ligado? Porque aqui é 880, tá ligado? Pode ser o Cortesia fazendo 1v9 ou pode ser o Tinkas, né? Com aquele aço magro. É o do Dinkas. Ô, mas tá bonito. Que comp linda, mano. Os drafts dessa Golden Guard são muito bons, velho. Tá. Que comp linda, mano. Só que não vai rolar. Vai ser difícil pra eles, hein? Galera da F5 aí, viu? Todo mundo que caiu aí. Foi um mini F, mano. Eu caí. Foi só um dropzinho da Twitch aqui. Tá 0% de packet loss. Mas é só dar um F5 aí que volta. Colo da F5 que fica tudo normal, beleza? Vou soltar o som porque vai começar o jogo. Pra gente ter o som da lane. Eu prefiro o tiozão de aço, mano. Quem lembra do tiozão de aço, hein? O tiozão do aço, hein, mano. E quando ele pegava o isqueiro na mão, o bagulho ficava doido, meu amigo. Conseguir encaixar o jogo que o Yasuo precisa... E aí você fica só com o campeão que... Mandei um vídeo pro Nikoloff aí, Baiano. Inclusive com skin nova. A nossa salvação do cenário do LoL. Mandei pro Nikoloff, velho. É ele, o tiozão Yasuo? Não.
fechado. Pronto, pronto, está aí. Todas as runas aí, tudo na tela. Vai virar um monza. Depois ele bota na tela, Eu tô tortão de novo, velho. Potencial que a gente tá esperando. Vamos pro jogo, vamos pra Summoner's Rift! Ou pro Monza Summoner's Drift. Aí pra iniciar aqui esse confronto. É só você mexer a cadeira, Bruce. Não tem nada a ver com o seu MK, pô. Só entra na câmera, Bruce. Ele quem vai acelerar e dar o potencial pro Gore entrar. Eita, merda, sai. Sei que você tá vindo por aqui. Não tem nenhuma agressividade, nenhuma gracinha nesse começo de jogo. Pelo menos por enquanto. Gore, viu, IH. Valeu, valeu, Bruce. Valeu, valeu. Calma, devagarzinho a gente vai arrumar. Valeu, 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 valeu. Aí, foi. O que eu achei interessante é como a equipe da BG já fez. Aí, valeu, valeu. Ficou legal, cara. Ficou legal? Ficou legal, ficou legal. Pode ser que eles consigam a win. Olha como cada um tá se postando. E vai. Mano, será que. Eita, pô, o que os caras da GG tá fazendo? Toma, toma. Começou de E. Eita! Caralho! Foi o Rakan de E? Morreu, mano. A Zaya tá morta. Acabou o jogo, já acabou o jogo. Game. Xiii, double kill da Jinx, acabou. Ah! Meu Deus, cara, meu Deus, mano. Como que os caras acham que ia ganhar com o Rakan começando de E, velho? Mano, eu sentei e vi a coisa mais feia da minha vida acontecendo. Que isso, cara? Olha o Iagão, é bom, hein? Olha o bicho, cara. Com esse escudo pra garantir a proteção. Pô, mas eu real, rapaziada, Rakan do baiano, eu não, porque eu não começo de E nunca. Não existe nenhum momento que eu comece de E de Rakan. Não existe essa possibilidade. Eu estaria de W, e se tiver de W, eles ganhavam. É sempre W, eu sempre começo de W. Mas deixa eu entender. O W da Zaya tem aquela passiva bônus lá? Dá attack speed pro Rakan. Dá attack speed e move speed. Pro Rakan também. Pra ela e pro Rakan. Então é bom esse pra dar win. O speed, eu não sabia, não. E o W do Rakan dá alguma coisa pra Zaya ou não? Não, dá o não. Dash e o dano, né? Tá. E a gente vê que eles não querem abrir mão desse contorno do rio. Até o Q era melhor do que o E, tá ligado? Porque o Q dá dano e a curazinha é relevante ainda. Ok, o River conseguiu segurar ele. É que quando você é agressivo contra a equipe da BLG ao início de game, eles respondem com a mesma agressiva. Mano, a GG tá perdendo o jogo em 3 minutos, mano. Mano, sabe o que é troll? Sabe o que é mais troll? É que o Stixey, ele não esperou a wave crashar, então ele já começou a tankar minion desde o início. Sim, sim. Então, a Vi do Shun pode jogar ele pra parte inferior e pode... Flex às 11 horas? Ah, mano. Ah, meu Deus! Ô, oh, acho que esse aí é int, tá? Não, a gente tem que torcer pra GG tomar um stomp pra eles ficarem meio chutados, né? Pra vir contra o Brasil chutado. Tá, pode ser. Mas acho que eles nem ficam, não. Eles já sabiam que isso ia ser passeio. Passeio? Passeio? Flechinho! Mano, e o Ignite foi tão cedo que deu tempo de esperar o Ignite sair e curar. Saiu da base. Sim. Pelo amor de Deus, que jogada feia. É muito bronzódia, né, mano? Por que os caras não fazem umas play dessa contra a gente, tá ligado? É porque a gente esquece de comprar o item, né? Tá ligado? As coisas que a gente faz é pior, assim. Essas agressões. Você é um bom ponto, velho. Tá tranquilo, consegue o Elk voltar pra base. O Wong fica aqui desaforado mesmo, porque sabe que o Shun pode cair, viu? Tá chegando agora o Shun, já canalizou. Nossa, mano, quase. Mas Nintendo, o Shun. Foi de Kindred, ele tinha matado. Insistiu um pouquinho mais, podia ter mais abate pra Lulu. Faltou aquele pixelzinho pro Q conseguir pegar. Que isso? Ah, mano, foi colado pela Luluzinha! E vai morrer ainda outro! Ai, não morre, morre, não, morre não, morre não, morre não. Ele quer tentar correr pra torre, já começa ali a dar os golpes. Opa! Que? Morreu! Meu Deus, morreu! Morreu! Mano! Cara, vocês estão vendo como é dedo, mano? Não é estratégia, pô, é dedo, velho. É dedo, os caras são muito melhor. Não parece Ilha das Lendas, não? A gente é o time de azul, né? A gente é BLG, né? É, parece mesmo, a gente é o time de azul. E morreu. Shutdown pro Rakan.
também, dois contra uma Jinx. Aí é sacanagem. O Jeitão vai pro suporte no fim das contas. O Rui tá rachando o bico, tu tá tomando no cu e rindo, Rui. Que porra é essa? Ah, lá, ela tá rachando o bico mesmo, ó. Ele tá rindo pra caralho, velho. Tô felizão. É porque ele pegou a kill, pô. 600 de gold. Eu também fico assim quando eu tô de sup ali, pá, e pego um neutralizado. Shutdown, 900 de gold. Gostosinho. Resolvendo na mecânica. Cada uma das jogadas. Um ponto que salva bastante é que... Baiano do NA, Copium. Nossa, o Baiano do NA, hora dessa, tá tiltado, sequelado, velho. Agressão na rota do meio, Gorino pra cima. Que legal, conseguiu impactar dano, mas ele volta já pra sua torre. A briga tá à frente da torre da equipe da BLG, então tem espaço e zona segura. Tu acha realmente que a gente ganha o MD3 dessa Golden Guardians? Mano, eu tava um pouco sem esperança depois desse começo desse jogo aqui. Cresceu um pouco a esperança até. É fácil acessar, acho que dá. Acessar essa Jinx vindo com esse Gragaziaço. MD5. Contra a gente, eles não se matam, né, no level 1, na botlane. É, então, aí... Eu acho que os termos desse jogo... Aí complica um pouco. ...complicados pra equipe da Golden Guardians. Ori, brigou aqui, tentou responder, a Gal lança. E o Orbe pra tentar impactar um pouquinho mais de dano, chega o Shun. Meteram muito louco pra botlane aí da BLG, velho. É, mas tá certo, mano. Eu não julgo esses caras, tá ligado? Eles sabem que se o jogo for normal eles não conseguem ganhar, tem que tentar uma doideira mesmo. E a Gal, agora que tá um pouco mais próximo, tem o Bin descendo do top, o River tenta dar barrigada. Ó! Jogou bem, hein, mano? Nossa, e a Gal é demais. O Shun tenta responder com que o isso? Pode cair também. O double kill já tá feito, será que vem o tribo? Pô, os caras jogam LoL 2, não tem jeito, mano. Dele, mas tem dois jogadores. Acabou. Da BLG pra simplesmente punir ele. E a gente vê como continua acontecendo, Colossus, essas brigas desnecessárias. Olá. E que aonde a Biribiri sempre... Nossa, esse jogo tá arrasto, velho. Tá arrasto. Esse jogo que vai ter mais de 50 kills, rapaziada. Esperem aí que esse jogo aqui já virou solo kill já. Os dois, né? Desse e do anterior, né? A equipe da Golden... Pera aí um minuto, guys. Briga. Depois que o Licorice chegou, ele deu um commit pra pegar pelo... Amor? Menos. Alguém chamou amor ali? Mas ainda assim... Oi? A equipe da Golden Guardians... Pra mim, tá perdendo pra si mesmo, ó. Tá perdendo pras próprias decisões. BLG tá fazendo a parte dela de cobrar. E de novo, olha o bot. Vai cair a terceira barricada já. O Resco aqui gastou ali entrar triunfal, mas olha o banco, cara. Executado pelo... Lá vai a barricada. E toma a barricada. Mano, o que é essa Jinx vai ficar forte? É uma coisa esquisita, mano. O cara vai fechar 3 itens com tipo 19 mil. Mas falando dessa jogada específica, a gente vê como o River tava se... Nossa, o Iagão, ele tava low, né? O Yasuo tava com HP melhor até. Só que o cara chega muito bem na luta. É muito bom, velho. E eles compraram essa briga com o Yasuo sem ult. Ele não tá, não voltei, voltei. A GG ganhou já ou não? Quase. Tá quase, Zezinho. Mais um pouco. Olha lá, Engage! Ih, foi bom, foi bom! Errou o quê? Pegou, beleza. Mano, o bot morreu de novo. Morreu, Azai. 0-4, pô. Pô, eu de Zaya, né? Jogo assim, não. 0-4. Tá lembrando um pouco, Ezinha, tua Zaya. Acho, mano, que se morrer mais umas 6 vezes, parece eu, daí. Essa Jinx vai ficar muito forte, mano. Meu Deus, cara. Meu Deus do céu, é toda hora gol dele. Ele vai conseguir dar executado nessa T2 aí. Só dar o W ali e executado. Ué? Vai. Uai? Ele quer sair vivo? Ele sai, não? Muito longe de chegar o... Ah, saiu, aí eu pare. Não. Na bust mais previsível, Ruri. Ah, tá de boa. Deu XP pra área ainda. Ó, rachando o bico, ó. Olha ele rindo, mano, ele tá rindo muito, velho. Ah! Mas isso é uma mentalidade perigosa, Baiano, porque eles já guivaram esse jogo, velho. Então eles não vão ficar tiltados contra a Loud. Pior que é verdade. Nossa, só o flash do Chixi. É, mas no Brasil eles já tinham sido cancelados. É verdade. No Twitter, né? Tá maluco, não pode rir. Tá jogando um jogo de fada e quer rir? Acabou morrendo de qualquer jeito. Não pode. Pois é, a gente tá vendo aqui que a Bilibili já começou esse arauto também. O mapa é todo deles, a gente tá vendo essa vantagem. Caralho. De quase 4 mil de ouro. Ô, esse jogo vai acabar 10h30. Esse é o resumo de jogar contra a Bilibili aqui. Vai ser muito rápido. Não, não, mas não vai ser tão rápido quanto ontem. 10h20, vai acabar. Então, pouco tempo. Não vai ser tão rápido quanto ontem, tá safe. Realmente sobrou no dia de ontem. Agora voltamos ao ponto. Qual a necessidade de botar a Seed 2 da China nisso aqui, rapaziada? Eu pergunto. Não faz sentido, cara. É outro esquema. Olha o game, como é que é, velho. Vamos ter que botar de novo, né? Todo jogo da Bilibili, vamos botar aquele meme lá do Mais Esportes? Eu vou botar no final.
Eu vou botar, do cara vou botar. No basquete, né? É, eu vou botar, eu vou botar. Todo jogo da Bilibili eu vou botar o meme do Mais Esportes. No final do jogo aí, não saiam daí, rapaz. Vocês vão ver o melhor meme que representa aqui a Bilibili Game no play-in. Tortura não é entretenimento. Os caras são muito bons, mano. Os caras são muito bons, velho. Não tem jeito. Não dá, a gente tá precisando de um Rift Rivals, de uma Libertadores. Todo esse potencial de dar carry na partida e não vai conseguir segurar uma Jinx com a Luluzinha do lado. Esse jogo que não acaba antes do Baron, não? Botar o segundo Arauto pra dançar? Não dá. Né, conseguindo expulsar o B, então vão tentar derrubar... Caralho, olha o Licorice, ô Milo! Tem um jogo todo desenhado da BLG. O Bin largou a lane dele, pô. Botando 30 CS na frente, filho. Então, o Bin largou a lane dele. Eita! Nossa, olha o tanto que vai matar os dois, mano! Mano! Opa! Fala deles! Comes e bebes. O que esses abates significam? Nada. Nada. Garantiu todas as barricadas pra... Não, de novo não. Não vai acontecer de novo não. Já... É uma vez por jogo o limite do Luzinha conseguir matar. Mano, ela tá aí. Morreu não? Não, tem bateria na galera. Mano! É muito engraçada a noção de quem não é do top vendo os duelos do top, né, velho? É, eu achei que ele ia pegar a Mega Nada também. Mas sabe por que ele... Ei, o jogo tá parelho, mano. O jogo tá parelho. 2K só. Ô, Rui, rachando. Olha o Grish achando o bico. Mano, esse time é perigoso. Você falou a palavra vantagem. A gente vê como essa vantagem... Luizinho, sabe por que o Nar morreu? Ele é ruim? Porque ele tomou a skill mais lenta do jogo, by Milo. Ah. Você sabe que quando ele tá ultado, não é a skill mais lenta do jogo, né? Vocês sabem que essa Jinx aí pode pegar 15 barricadas, né? Sim. A Jinx pode pegar 15 barricadas no game. Já pegou 10, não? Nossa, ele vai de BRTT, mano. Ah, eles vão manter a Jinx no mid e vão fazer um 3-1. É o correto, mano. Ah, não foi de BRTT, velho. Agora, se é o pai, ele já fala: deixa essa top lane pra mim, vai mid, Iagão. É realmente tentar buscar. Vem cá, Eza, me acompanha. Truva. O pai é foda. O pai é chato. O pai tá chato. E realmente não tomar jogadas precipitadas. Aí, o jogo divisão também. Oi, quem que tá acompanhando a saga do pai aí, mano? Ele saiu do platina ou não? Tadinho. Ele abriu live ontem, né? Então. Tá Diamond. Caralho. Tá focadinho, tá? Caralho. Dá pra jogar CBLOL já, Diamond? Mano, não dá não? Posso falar uma coisa? E esse bootcamp do Fluxo aí com a SKT? Se o pai for pra lá em 20 dias, ele volta pra jogar o CBLOL, mano. Verdade, eu pensei nisso. Tá ligado? A GG não tivesse segurado. Se ele for pra lá, o foda é que, porra, vai ter. Durante esse tempo vai ter vários rolês aqui, tá ligado? Várias festas de rap e tal. Acho que ele não vai querer perder isso. Nossa, é verdade, vai mano. Vai ter várias festas de rap. Vai ter o bagulho da Batalha do Caralho lá. Vai também. Vai ter Batalha da Aldeia, tá ligado? Deixa eu ver se vai ter nacional. Deixa eu ver se vai ter nacional. Batalha da Aldeia, Batalha de Rap, ele não. Não vai rolar. Porque também não tem mais objetivo no meio do mapa pra brigar. Que se chegar pra brigar. Tem jeito, não. Acho que é melhor nem ir, né? É, melhor nem ir. Se for pra ir. Quantos churrascos você acha que ele perderia? Uns 8 churrascos. Ele... Tu acha que o cara vai equipar 8 churrascos, rapaziada, pra ir fazer bootcamp na SKT? Ah, pelo amor de Deus. Ah, são 3 semanas. 2 churrascos por semana, 6. Tá vendo? A Batalha da Aldeia tá no chat! Que isso, mano? Batalha da Aldeia está no chat, rapaziada. Olha lá, ó. O BRTT tá confirmado já. E aí? Aí vai dizer que o cara tá errado? BRTT, tu pode ir pro bootcamp, né? Eita, Dive, peraí. Eita, que porra. Isso? Caralho, o Bin tá sendo humilhado nesse MSI aqui, não, velho? Tá difícil pra ele, viu? E morreu. Mano, a GG tá jogando. Mano, eu tô com medo desse time. É isso que eu tô falando, mano. As teamfights desse time são boas, pô. É só eles não meterem o louco e cagarem tudo no início. Ainda bem que o Hakai é magrinho. Matava, hein? Level 9? Matava. É novamente uma jogada sendo criada quando On é pego. Então, ih, rapaziada, eu tô achando que é F-Loud, hein, mano. Essa GG sabe jogar, velho.
isso abre uma brecha. Ai, meu Deus, de novo. Ai, mano. Espaços quando eles têm a vantagem numérica. E aí o combo que a gente tá falando. Olha que play forçada bonita, tá ligado? Foi bom mesmo. Mas o Nicolich lutou junto, tá tudo bem porque o Ben acabou sendo isolado e isso é crucial. Caraca, rapaz. Com a barra de Mega Knight que ele tava. Os caras tão jogando bem, tá, velho? Tão. E outra. A lá, o de early game deles é bom, mas contra esses times é internacional, mid game é foda, mano. Os caras jogam muito bem team fight. Chegou quase próximo da metade da vida, mas assim, ainda tem que refazer essa jogada. Complicado, meu amigo. Caralho, mas beleza, tá amanhã foda. É DFM, relaxa, amanhã é DFM. O Mikal tá jogando pra caralho. É mesmo, o Mikal tá bom aqui. Nossa, cheio! Rejeitou. O Arauto passa pras mãos da equipe da Bilibili, pelo visto, tchau. E as tá bot, mano. Tá, conseguiu matar dois ali praticamente, só ele no pra cima sem medo. E os caras, eles estão sendo safados também, né? Tipo, olha, GG, eles tentaram fazer o Arauto na surdina enquanto o Yasuo splitava a bot com desvantagem numérica. O macro não tá em dia, né? A fight tá. Essa janela que ele encontrou e abriu esse espaço pro Elk. Não levou a torre bot. Os jogadores da Bilibili abrem o caminho pro Elk chegar. E o River. Nossa, ou essa Jinx aí tá muito esquisita. Esse cara vai ficar muito forte, mano. Ó, os caras precisam matar. Ai, meu Deus. Não mataram ela. Mataram. Mano, tem game. Vamos. Mano! Baron? Não tem Baron ainda. 17 mano, se a Golden Guardians pegasse aqui, era Baron, mano. Se tivesse Baron, aí era jogo. Meu Deus, o aluno vai matar o Yasuo. Não vai, vai. Não tem Ignite. Não tem Ignite. É, se tivesse Ignite. Caralho, mano. Rapaziada, é F-Loud, viu? Vai tentar brigar com o F-Loud, meu Deus. Mano, como é que esses caras da Golden Guardians aprendeu a jogar assim, velho? Posso falar? Licorice tá jogando pra caralho ultimamente, hein? Tá. Que cara bom, velho. E o River é muito bom também, ele é muito insano, bom. Velho. O River é insano. O cara falou aqui no chat, o baiano do NA, uma hora dessa, tá rodando a camisa pra cima na live dele. Aí, ó. O baiano do NA, uma hora dessa, ele tá maluco, rapaziada. O cara tá girando camisa lá, pô. Os caras tão fazendo história ao vivo. Triple kill aqui, pegaram 3 kills na Bilibili, velho. Oh, e é legal que, tipo, esse time com o Yasuo, eles têm setup no top, na jungle, no suporte, só o AD que não dá setup pro Yasuo, tá? Tá muito forte a teamfight deles, pô. Ele ultou no W do cacete. É, tem um... É bem pouca a janela que tem, ele tem que ficar spamando. Roubado, velho, eu não sabia disso, não. Aí, absorve aí, bicho. Ó o Scavenge no chat aí, ó. Rakan e Yasuo é prévia pro Cebolão. Cortesia e Hanabi. Nossa! Eu digo mais, se fosse o Cortesia e o Hanabi aqui, a GG ganhava esse jogo. Sério mesmo? Ganhava mesmo esse Rakan 1/4. E se fosse com Grongos ainda? Com Grongos ali ainda. Nossa, mano. Deixa eu perguntar, quem que vai ser o AD Carry desse time? É o Cortesia. Eu acho, Cortesia não, eu acho que o Cortesia ele é mid, vai... não? É, mas não, acho não, que não, ele não, é mid da Inerz. Mid da Inerz, mid da Inerz. Ah, tá. Não, eles invertem. Às vezes a Daenerys também vai de AD. Depende da matchup. Depende da matchup. Aí os dois jogam. Link. O Yagão morreu, gente. O jogo tá 12-12, o Gold tá empatado, gente. Continua encontrando. E é sobre esse combo. Gente, teremos uma série. O Yasuo vai ficar forte, gente. O cacete tá imenso. Praticamente igualou. Tá só um... Opa. O cacete tá muito tanque, ele tá duro, tá mano. Olha forte, os itens, olha os itens dele. Cara. O cacete tá duro, mano. Olha o tanto de item que ele já tem. Caralho, moleque, olha a vantagem. É 3k e 600 de vantagem, mano. Que isso, cara. 2.600 na Minerva. 2.600, é. My bad. Na Minerva. É o 70-70. Eu tô tentando fazer o papel dele, já que ele não tá aqui. Ó, oh, mas é a mesma vantagem no AD ali de volta, tá ligado? A Jinx tá muito forte. Ah, eu acho que ter vantagem no AD é muito melhor do que no top, rapaz. A Jinx ainda vai ganhar o jogo, é. Meu Até Deus! Porque meu Deus! O... Meu Deus! O Elk tá itemizando certo. Ele pegou item de escape. Ei! Aí ele a vai tá na base, gente! A vai tá na base! Não, mas eles viram. Não dá tempo, não. Mas a vai tá na base! Vai ter que virar, vai ter que lutar. Aí entregaram o jogo, o FF. Nossa, eu gosto muito dessa Zari que joga assim, sendo chata, velho. Foi. Pegaram a Jinx, mano. Jantado. Jantado, amigão.
GG, hein, mano? GG. Mano, eu não acredito nisso. Legal. Mano! Quem pegaram isso? Olha os caras jogando. Os caras são muito bons. O Chum morreu. Errou o smite. Olha o cara. Olha o baiano. Olha o cara americano ali. Olha o baiano americano pulando. Caralho! Que o Elk não tinha. Mano, gente, a GG vai ganhar o jogo. Nobo combo. Cara, eles viraram no ouro, primeira vez na partida. Olha, Colossus, acho que eu mordi a língua porque, olha, o Licorice tá conseguindo. Gente, muito. Gente, exatamente dele. Licorice tá. Vocês têm noção que se a GG ganhar essa série aqui, nós teríamos que ganhar da Bilibili? Só ganhar da Bilibili pra passar de fase? Ano passado a gente só tinha que ganhar da RNG, né? Agora só. Se caso a GG num milagre ganhe isso aqui, a gente só vai precisar ganhar da Bilibili. Ó, meu cachorro tá puto contigo, Ben. Tá comigo não, pô. Ficar puto é com os caras aí, pô. O cara não compra item no jogo, perde o game e os caras vêm ficar puto comigo? Eu não, velho. Nós tá aqui pra torcer. Olha a skill mais lenta do jogo. É, toma aí. Metendo louco, pô. Ele deu flash EW, eu já te ensinei esse combo. Eu nunca mais ensino nada pra ele. Eu ensino todos os bagulhos pra ele e agora ele fica gastando, velho. Ele tá no conteúdo, Miley. Ele tá no conteúdo, velho. Ele não tá ligando pra isso, ele tá pelo conteúdo. Mesmo sabendo. Você tem muitas ameaças pra uma forma muito. Pô, rapaziada, eu tô meio. Ó o Rui! Ó o Rui, mano. Não, o segredo é a felicidade, pô, tá vendo? Oh, os caras no bot tava 0/7, velho. Tava 0/7. O Stix você voltou pro game, mas a Jinx ainda tá imensa, se ela não tomar em casa. Rapaziada, primeira série 2-1 desde o direito de imagem? Sim, é pra comemorar, viu? Se realmente acabar que a Golden Guys ganhar esse jogo, é pra comemorar. Isso é uma vitória do Ilha das Lendas. É isso mesmo. Boa, Mailin. É isso aí, rapaz. Isso é uma vitória nossa, de toda a comunidade brasileira e de todo o Ilha das Lendas. Pra poder ter 3 jogos, vambora. Opa, briga no meio. Nossa, trollou, hein? Eita. Aqui ficou demais, mano. Que isso, Maelinho? Ô, oh, 1K pra quem? 1K pra quem? Pra Jinx? Pra Jinx. Não. Nossa. Eu não vou falar mais nada também. Vou aumentar o volume aí, vamos só escutar o Chaep aí. Peraí, eles estão jogando. Eu tô jogando 4v5, 4v5. Caralho, o Jinx morreu, velho. Acabou. GG, vitória do Ilha das Lendas. Acabou, esse time aí do Cebolão já ganhou, pô. Essa compra é muito roubada, pô. Mano, que compra forte, velho. Mano, vocês viram? O caçante não estava na luta, rapaziada. Ele não jogou, ele estava morto. Não gastaram nada pra matar ele. Eles foram lá, jogaram 4 contra 5 e amassaram os caras. Mano, não tem como ganhar, parece, né? Tipo, não tem como ganhar fight, parece, pô. Professor, eles ganharam 4x5 nessa última fight. Mano, que doideira, rapaziada. E agora virou passeio, mano. Virou passeio do NA. Vocês conseguem entender o quanto esses caras da Bilibili agora estão putos? E o quanto a galera na China vai zoar eles por ter perdido um jogo com o NA? Aham. Eles vão mandar agora, esses caras voltar. O chinês nadando, agora tá falando, por isso que perderam pra JDG. Esse time aí é ruim demais. Vai ter um cara lá na China agora falando, rapaziada. Vai ter um revolta lá chinês falando. Ah, mas aqui, se fosse a minha RNG, não seria assim. A gente nunca ia perder pro NA. Ezinha, me tá fala, ligado? Tu é aquela Jinx. Qual o counterplay pra isso aí? Não tem o que fazer, não tem o que fazer. Cronômetro. Não deu nem tempo de usar, Ezinho. É que a atualização dos jogadores daqui da Bilibili é totalmente focada em... Pô, mano, fazer, foi muito bonita a fight deles, hein, mano? Falando a real. Os caras real estão jogando bem, mano. Que doideira, velho. Nossa, Yas tá gigante, Yas tá gigante. Mas eu acho que ele tá mandando muito bem. Dando e fornecendo, né? Esse dano. E Yasuo com... Ih, mano, eu posso falar uma coisa? Olha só, na solo kill, na champions kill, o Tinoz foi de Ari, blind... O Gori pegou Yasuo contra pra counterar e o Tinoz amassou ele. Amassou. Quem viu, viu. Isso aconteceu antes de ontem. Mas o controle de Guru
Aconteceu antes de ontem. O Tinoso deu blind Ari na Champions Kill. O próprio Gori, esse mesmo Yasuo aí, pegou Yasuo contra e foi amassado pelo Tim. É, a skin da área era aquela, né? A Michael. Ah, Michael? Para com isso, mano. Aconteceu ao vivo aí, pô. O Minerva tava até assistindo a live dele esse jogo. Skin do Michael. A gente vai ver que pode ter uma luta, mas tá muito pendendo. Foi na Champions Kill, pô. Cara, e assim, eu, pra mim é preocupante, o Soldier, porque a equipe da Bilibili, a gente tava falando muito no Licorice, como que ele tava sendo o problema, como que ele tava segurando o jogo, e esse 4-5... Vocês conseguem chegar a um mundo que a BLG ganha isso aqui, a Bilibili, cara? Sim, sim, a Jinx dando penta, né, só. Ah, os caras... Enquanto tem Jinx, tem game, não sei. Dando um over na base, Zinha, como não Jinx, Lulu, não dá pra desconsiderar os caras não, velho. Cara, é tão ruim assim tu fazer o Mítico, Dominique e Gumi do Infinito? Sem attack speed? Pra Zaya dá, pra Lucian dá. Sabe uma coisa que eu tô percebendo com esse direito de imagem? É que tem uma galera no chat que fica, uns caras que tem toque, né, perfeccionista que tem toque, os caras ficam tiltados quando eu mexo o mouse na tela e deixo aqui, tá ligado? Tem uns caras que ficam se coçando aí, o cara fica se contorcendo. O cara fica doido, o cara fica doido. Olha lá, o cara na hora dessa ele tá maluco, ó. Mexe pra ele, mexe pra ele, mano. Mexe pra ele. Tá bom, vou parar pra não enfardar o cara também. Tá bom, tá bom, tá bom. Não há. Caralho, que bom, velho. Para, tem criança de colo correndo. Aí, ó, tem criança de colo correndo. Eu vou parar, vou parar. Nossa! Mano, mas foi muito close. Opa! Furou a barreira do Yasuo. Nossa, foi muito close, mano. Caraca. Aí era a chance de virar o jogo, hein? Sim, ficou com 600 o Baron. O late game aqui da Bilibili é bom? Não, da GG é melhor. O da GG é bom, mas o da GG é melhor, é. Ó, oh, vamos ver. Essa é uma visão desde o início da Jinx. Mas errou a barreira. Ué? E o Rakan não tem como. Não. É pô, foi close aquilo ali. Tipo, o Rakan não tancou e a barreira também não. Ele tinha visão, só que passou direto. Eu acho que bateu no Rakan antes de bater na barreira, talvez? Não, o Rakan passou, não, passou pelo Rakan. O Rakan tava no Rio, pô. É, não, quem tava ali no a Zaya, acho que bateu alguém ali. Foi a Zaya, então. A Zaya bateu nela antes de bater na barreira. Por isso que não sumiu. MSI hoje vai ter 4 da tarde? Se Deus quiser, pô, se Deus quiser. 4 não, 3:30, porque 4 horas eu tô com consulta. 3:30. Mano, tá sendo muito close, hein, velho? Uma hora entra isso aí, hein? Uma hora vai ser bem no ancião. Já tô vendo que vai ser no ancião que o cara vai roubar. 50 mil de jogo aqui? Esse jogo não dura, até o ancião dura? Olha os itens do licorice. Dura. Não é possível. Os caras não vão conseguir finalizar? Gente, olha... O NA joga mais tranquilo. Olha o tamanho desse cacete, mano. Tá sendo muito impactante. Tá 4 itens, velho. Caralho. Caraca, ele tá muito forte, velho. O Nar tem 2. Mas você bota a fé que quando a Jinx fechar... Ih, meu Deus, fechou. A Jinx tem 4 item também, a Jinx tem 4 item também. Se eles deixarem a parada, a GG só tá ganhando todas as lutas, mesmo 4 contra 5 sem o cacete, porque eles estão pegando a Jinx, exato. Se a Jinx ficar na base, livre pra bater, a GG não ganha. É, ficar parada na fonte, então, né? Pra não tomar engage. Na real, não sei não, viu, velho? Porque tem a barreira do Yasuo pra ganhar tempo. Tem barreira do Yasuo, tem Rakan também, pô. O Stixi tá muito forte também, velho. É Zaya, eu acho que tá de boa. É só não fazer muita merda. Esse Nara é menos 1 no jogo inteiro, né? Serve pra nada. Não conseguiu encaixar mesmo, não. Depois nada. Ele morreu. No comecinho ele tava forte, bem no comecinho, mas depois azedou full. Ele começou a... É que eles acharam que o jogo tava pro esse caralho, mano. É sempre assim, tipo, a China no segundo jogo vem pra brincadeira. Opa! Pegaram o Gori, Mas ele tem flash, Ah, aí já acabou a luta. É, foi flash do Rakan aqui, né? Nossa, o Charme matou. Pô, ficou ruim. Nossa, olha, é o Penta da Jinx, é o Penta da Jinx que eu falei. É o Penta da Jinx, eu falei. Aí. Caralho, o cara cai, parece eu, pô. Ah, para. Essa Jinx aí tá parecendo a minha série de ontem, pô. Quem viu, viu o Kite ontem, tá?
no momento que o Rakan ele gasta ali o engage, né? E os caras sabem que eles estão em desvantagem. Oh, calma aí. Todo mundo flecha pra frente, velho. Eles têm essa noção, é muito foda. Oh, mas foi bom pra GG isso aí. Não gastaram nenhuma summoner. E a BLG gastou flash Jinx, flash Ghost na Jinx. É verdade, é verdade. Não, bom não foi, mas também não foi muito ruim, né? Porque eles têm summoner pra próxima. Pô, aqui os caras laudaram, não, mano? Nesse over mid aí. Laudaram no mid, tá ligado? Não foi bot, mas foi mid. Foi, eu acho que aqui laudaram, pô. Ó, pegou inib e ficou querendo lutar, tá ligado? Era só sair, pô. É verdade. É, não, foi o Gore mesmo, é. O Gore arrastou aí. Era só ele passar por trás ali da parede, não precisava passar por ali sem visão. Pô, mas dava pra sair? Vamos ver. Se alguém tancasse o charme? Os caras flecharam pra frente todo mundo, pô. Givava um aí. Ah, não dava. Olha o ultimate da Jinx como deu um dano. Tinha que ser o Yasuo pra trollar o game, né? Mano, olha essa Jinx batendo, é o campeão, batendo, né? Mano. É o campeão. Cara, essa Jinx batendo aí lembra muito aquelas Zerizinha de ontem. A única diferença é que essa Jinx tem uma Lulu, né? Pra shieldar ela. Ontem não tava tendo. Olha, 9 mil de dano na fight. Nossa, que coisa linda. Talvez criar alguma coisa, mas... Você é mais velho. Que coisa linda. NT, bro, CNT. Não, a Lulu tava pegando barricada, Dezinho, relaxa. Tava pegando barricada mid. Pô, mas eu não sei se a Bilibili ganha fight aqui sem flash na Jinx, não, velho. Mas não, acho que não vão comprar, eles só vão contestar, tá ligado? Ou dar um pick-off assim, né? Será que mata, não mata, não mata? Vai ter barreira. Tem barreira. Salvou ali, mano. Emocionaram. Não consegue auxiliar agora a equipe da BLG, o River faz abate nele. Tem isso aí, não? A Jinx não tava lá pra dar dano, tá ligado? Ei, eles conseguem começar o Baron. O Shun vai chegar um pouquinho atrasado. Tá sem ult, hein, o Iagão. Tem TP ali pra fechar, ó. Por que eles estão indo mid? É só pra puxar esse wave e voltar. Mas ele dá GG. Não é essa mentalidade, mano. Caraca, não, é hein, mano. A coisa tem GA, eles pô. Eles estão laudando, eles não têm wave. Mano, isso aqui vai laudar. Que coisa horrível. Vai laudar. Aqui estão laudando. Vai pro Baron, velho. Vai pro Baron. Vai laudar. Aqui vai laudar, ó. Tá bom, não, laudaram, voltaram. Começa foram o Baron assim que nascer, velho. Toma, daí agora vai tá viva, né? Não, beleza, mas ó, tem 5 segundos, tá ligado? Se tivesse todo mundo ali pronto pra explodir o Baron, acho que dava. Dava tempo. Dava tempo. E vão tentar, mas agora tá um pouco atrasado, hein. Mas eles fazem muito rápido, pô. É Zaya. Mas agora vai ser 5 contra 5. Não, eles vão que vai e vão pegar o Drake. Mas daí eles dão GG top. Não dá. Vai sacar. Mas leva duas torres. Duas torres leva. Eles vão pro Dragon? Não, já vão começar. Acho que é só T2 aqui, viu? Não precisa fazer esse reset por enquanto. Não, o Kubara acho que é T3 também. Mano, a GG tá jogando muito bem. Ah, tá jogando bem. A GG tá jogando muito bem o game, velho. Mas e aí, tu prefere pegar quem? A Bilibili ou a GG, Baio? GG. Entende? Ou a Jinx? Pior que é legal também essa parada de bater torre com Yasuo, que seria mais legal ainda se eles tivessem um AD Carry de maior alcance. Porque o AD Carry começa a bater, o Yasuo bota aquela paredona na frente e foda-se. É bom mesmo da Siege. Do Fishbone, você acaba que tá esse dano em área, você ter todo esse track speed, o build ainda, Colossus, então ela tá num ponto muito interessante. É, rapaziada, eu tô achando que... Ah, mano, até não vou falar mais isso não, vai. Vamos só rezar. É porque eu tô achando que essa GG tá jogando bem, véi. Tô um pouco com medo. Apesar de você ter Super Minions, ainda é muito... Será que a Loud tem pra trocar? Meu Deus! Pegou. Mas não pegou não. Não tinha... Ah, não tinha Yasuo perto, velho. Foi precoce. Vai gastar o TP, né? Oh, tem flecha? Vai ter flecha, Jinx? É, ela gastou... Tá, gente, não vai mid, vai bot. Tá parecendo os caras da solo kill, tá ligado? Só sabe puxar mid. Porque ele tava sem flash, mas o Fantasma junto com o Shun conseguiram salvar...
o AD Carry. Agora a GG vai... Mano, a gente tá muito ferrado, velho. Os caras, eles perderam o early game pra China e conseguiram ganhar no mid game. Ganharam fight, isso, né? Isso é muito difícil. O Elk vai ter flash pra essa situação, então vamos ver como vai ser esse cerco. Ó, a fight do jogo, fight do jogo, a Paze. É agora, mas o Bin tá com o Megadar bom aí, velho. Vai rolando já de longe, o Elk tenta lançar o zap em cima do jogador, o River puxa essa linha de frente aqui pra tentar fazer uma coisa. Bin. Nossa, ele pegou a Zaya, mas ele pegou a Zaya, mano. Pegou o gosto dela. Cara, ele tá macio, hein, velho. Ele morre rapidão, pô. Deus nos acuda. O Bin salvou essa tá jogada. Tá muito atrás, o dele pra longe. Ele impediu que o Licorice conseguisse fazer o knock-up em alguém. O chute tá ficando no meio. Nessa Zaya tem cronômetro, porque se não tem, né? Não, acho que não. Se ela não tivesse, eu acho que o Bin teve um gap de dar IK nesse cara, mano. Porque ele acertou o W, tá ligado? Não, mas aí, no, tipo, se o time dá follow-up, morre todo mundo, velho. Da backline, tá ligado? Pode ser, pode ser. Oi, fala aí, Macio. Vocês têm indicação de colchão? Esses cercos são inúteis nesse ponto. Eita. Eles não conseguem... depois eu te passo. Não, manda no zap lá. Baianazinha aí. Eu tenho. Manda no zap lá o nome, marca e tal. Pro... Baiano tem. O único ataque à distância... Baiano é rico, mano. Você é rico também, ambos combinam. Não, eu quero... O do Brucer deve que... ser... Eu lembro até hoje, mano, quando eu comecei a fazer live e comecei a ganhar um trocado, a primeira coisa que eu investi na minha vida foi um lençol e um colchão. Eu sempre quis ter um colchão pra mim, tá ligado? Correto. Aí eu, tipo, era o dinheiro altíssimo. A coisa mais cara que eu tinha na vida era o colchão. Ô, Ezinha, o meu colchão, ele tem que ser bom porque eu tenho um problema nas costas. Já que as duas equipes então, presente. Não posso... Comigo não tem... Por ser um grande gostoso, Bruce? Eu tenho problema, velho. Ficou todo tímido. Eu vou querer a indicação a todo mundo, que eu vou testar todos, tá? Na Jinx que ela trocou o item. Antes você dormia no chão? Não, rapaziada, mas eu dormia dividindo beliche, tá ligado? Dormia em Game House, pô. Game House não é exatamente um colchão, tá ligado? É aqueles colchonetes assim que a galera tem em beliche, tá ligado? Dormia eu, Bruce, robô, todo mundo. Eu, você e o robô. Era um colchão pra dividir pra três, tá ligado? Aquele. Não é colchão, né? Aquele colchão que ele tem cerca de 5 centímetros de espessura. A espessura do colchão bem macio, bem confortável. Essa espessura. Eu dormi nesses colchões minha vida inteira, tá ligado? Aí quando eu ganhei meus primeiros salários de streamer, comecei a ganhar o dinheiro, eu falei, mano, vou comprar um fucking colchão, velho. É o colchão que você sente a madeira nas suas costas, Baiano. É isso mesmo. Você vai se moldando, você fica achando que você tá em um churrasco, tá ligado? Pô, tô deitado em uma grelha. Só um estrado nas costas. É. O cara acorda, parece que ele foi grelhado, tá ligado? Tem as listas vermelhas nas costas dele, assim, ó. É só esse colchão, velho. Mas vale a pena. Se tem um bagulho que vale a pena, rapaz, assim, quem tem condição, obviamente, né, que é caro pra cacete os bons, mas quem tem condição... O primeiro investimento que eu fiz na minha vida foi num colchão. Antes de celular, antes de carro, de moto, antes de qualquer coisa. Ih, vai tomar aqui. Aqui toma, hein? Uma escolha interessante foi que o Licorice veio com as correntes de Anátema. Então, opa! E vai aplicar isso na dica. No Gori! Meu Deus! Não dá pra matar, aí tem GA! Peraí, o Hulk foi cancelado. Meu Deus, pegaram a Jinx! Acabou, GG, GG. Acabou, erraram o flash, GG. GG. Acabou! Nossa, a Jinx errou o flash, velho. O Iagão vai limpar o wave, não vai acabar não. Não vai acabar, o Iagão limpou o wave mid. Não é GG. Caralho, mano. Mas por que que tá indo no Yasuo de GA, mano? O GG bot, hein? Falou up, velho. Vai ser GG sim, vai ser GG, tinha um wave. GG bot. Double TP. Acabou. Mano, rapaziada. Aonde vocês estavam quando o NA deu um pau na China? Eu estava no Ilha das Lendas. Com imagens. Isso aqui é uma vitória do Ilha das Lendas. Vamos, minha família. Hoje não tem 2x0. Hoje é 2x1. Hoje é dia do conteúdo, pô. Vamos, NA. A gente tá salvando o NA, velho. Estamos salvando o NA.
Eles nunca jogaram tão bem desde quando o Ilha das Lendas começou a acompanhar o NA, viu, Bricinho? Estamos salvando o NA, velho. Mano, fico feliz, rapaziada, aí, porque teremos mais conteúdo pra acompanhar, mas ao mesmo tempo fico um pouco triste aí. É F-Loud, não, a gente vai pegar um... F-Loud. Não tá pintando um F-Loud aqui, não? Tá. E existe um cenário ainda mais bizarro. Imagina se a Golden Guardians ganha esse próximo game. Aí a gente tá eliminado do MSI, né? Nem cogita, pô. Que isso? Rapaziada, se a Golden Guardians ganha esse próximo game, o Brasil está eliminado do MSI, independente de qualquer coisa. Não deixa a gente triste, pô. Não tem 1%, Baiano? Naquele 1% vagabundo? Não tem. Se a Golden Guardians ganhar esse próximo jogo, o Brasil está eliminado do MSI. Eu não acredito nisso. Nosso mid-late game nem se compara ao da Golden Guardians, pô. Pra bater de frente com China.